Corre, gurizada! Eu sou o coach e atleta profissional Thiago Mecabô e hoje estarei trazendo uma grande dica de alongamentos pós-treino. Thiago, quais são os tipos de alongamentos que eu posso fazer após o meu treino? Após o seu treino, você tem que fazer alongamentos suaves, porque você já gerou um estresse muscular muito grande e você precisa recuperar a sua musculatura. Então, não é bom e nem saudável você ficar alongando muito forte, tentando ganhar mais flexibilidade ou mais alongamento, forçando além do seu limite. Então, acompanhe a seguir os próximos exercícios que você pode fazer pós-treino específico para a sua corrida e você melhore a sua performance. Alongamento 1. Afasta a perna aonde gere um desconforto e vai segurar aonde você alcança. Se você alcança no joelho, alcança na canela, ou alcança na ponta do pé, ou alcança no calcanhar. Aonde gere um desconforto. Não é para você forçar e tentar alongar além do teu limite. Gerou um desconforto, segurou por 40 a 50 segundos. Você pode fazer 3 repetições de 40 a 50 segundos relaxadamente. Exercício número 2. Da mesma maneira, segura ou na canela, mais à frente, ou na ponta do pé, aonde você tem um desconforto. Segurou lá 40 a 50 segundos, aonde você gera um desconforto sem levantar os joelhos. Então, segura por 40 segundos. Exercício 3. Uma perna para frente, outra atrás, e vai estendendo para frente, aonde você gere um desconforto. Sentiu o desconforto? Segura, não força mais. Por 40 a 50 segundos. Você faz primeiro com uma e depois você vai fazer com a outra. Exercício 4. Perna na frente que não ultrapasse a ponta do seu pé. Você vai pegar a ponta do pé de trás e vai puxar, segurando por 40 a 50 segundos, onde você vai alongar todo o seu quadríceps. Esse você pode fazer assim como eu estou nessa posição, ou então de pé também. Trocou a perna, na mesma função, puxa a perna e segura lá atrás, 40. Exercício número 5. Você vai estender a ponta do pé e vai segurar na ponta do pé, alongando a panturrilha. Então, segura lá com as duas mãos. Gerou um desconforto? Tá excelente. Não consegue alcançar? Dobra um pouquinho esta perna, puxa e segura. Se você já tem uma melhor flexibilidade, você pode deixar essa perna estendida. Fez com uma, depois faz a mesma coisa com a outra. Exercício número 6. Afastou as pernas, aonde gera um desconforto. Segura a mão atrás, desceu e segura. Segura por 40 a 50 segundos. Número 7. Estendeu lá em cima, juntou as pernas. Imagina como se você estivesse sendo puxado para o alto. Então, gera um alongamento para o alto, estendendo cada vez mais, que gere um desconforto. Exercício número 8. Pegou a ponta do cotovelo e puxa, segurou. Gera um desconforto, segura por 40 a 50 segundos, onde você vai ter um alongamento total nesta região. Trocou para o outro braço.
E aí, Thiago, quantas séries eu devo fazer desses alongamentos? De que forma eu devo fazer? Você pode fazer de 2 a 3 séries o alongamento, de 40 a 50 segundos cada exercício, para que você tenha uma melhor eficiência e você gere uma boa recuperação. Eu aconselho sempre pós-treino, finalizou o treino forte. Você faça um desaquecimento para que você recupere melhor a sua musculatura, para que os seus batimentos também baixem um pouco. Então, de 5 a 10 minutos, você fazer aquele trote bem leve, bem suave, para que recupere mesmo. E após isso, você para e faz esses alongamentos sem exceder. São alongamentos suaves que vão te auxiliar a sua recuperação para que você chegue no próximo treino melhor e mais recuperado e também tenha uma melhor eficiência nos seus treinamentos. Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe, marque um amigo aqui embaixo que precisa saber desses exercícios para que a gente faça uma corrente do bem e possa viver o nosso melhor ano, ser a nossa melhor versão neste ano de 2020. Hashtag TM Runners, corre gurizada!